Boa tarde, está no ar mais um Link Sebrae. No programa de hoje vamos falar sobre o MPTEC Day, o grande evento de tecnologia que o Sebrae São Paulo vai promover no próximo dia 29 em todo o estado de São Paulo. O Sebrae São Paulo realiza no próximo dia 29 em todo o estado de São Paulo o MPTEC Day, um evento que vai promover palestras e workshops com empresas e profissionais que são referências no mercado de tecnologia, inovação e marketing digital. Para comentar sobre o evento, estamos aqui com a consultora do Sebrae São Paulo, Nicole Amaral. Boa tarde, Nicole. Boa tudo tarde, bem? Tudo bom. Nicole, conte um pouco mais sobre o evento e quem pode participar. Bom, o evento vai trazer palestras e workshops sobre tecnologia, sobre marketing digital, inovação, para os pequenos negócios e para quem está pensando em abrir um negócio, né? E deseja aí implementar novas tecnologias e utilizar da tecnologia e do marketing digital para melhorar esse processo e agilizar o processo de abertura do negócio. Legal, Nicole. Aqui na capital, onde acontece o evento e qual é a programação? Aqui na capital, a gente vai ter o evento na Fecomércio. A programação é de palestras e workshops, né? A gente vai ter nomes renomados como Marta Gabriel, Renato Mendes, Juliano Kimura, além de expositores, né, que vão aí mostrar produtos e serviços, trazendo tendências e novas oportunidades para os pequenos negócios. Legal. E no interior, Nicole, como que vai ser a programação? Como que as pessoas podem se inscrever? No interior, a gente vai fazer a transmissão das palestras principais e os workshops acontecerão presencialmente. É possível se inscrever pelo 0800-570-0800 e para consultar a programação de cada região, né, é só acessar o site do evento, que vai estar aí nos comentários, e aí se inscrever pela central de atendimento. Legal, Nicole. Um evento, então, imperdível para os donos de pequenos negócios sobre tecnologia. Não tem como ficar fora dessa, né? Não tem. O evento, trazendo, né, todos esses temas, ele ajuda quem está gerindo aí um pequeno negócio, uma pequena empresa, a melhorar os resultados financeiros, né, alavancar as vendas, melhorar a divulgação online, reduzir custos, né, implementar tecnologias também em produtos, em serviços, para conquistar de vez o cliente, aumentar o mercado e ter melhores resultados aí. Legal, Nicole. Obrigado pela participação. Lembrando que o evento é gratuito, com vagas limitadas. O endereço para as inscrições está aqui nos comentários abaixo. E hoje a gente fica por aqui. Caso você tenha alguma dúvida, pode escrever nos comentários que a equipe de atendimento está de olho para responder. O Link Sebrae vai no ar de segunda a sexta, às 5h30 da tarde, na nossa página do Facebook, no nosso canal do YouTube e no Periscope. Muito obrigado. Tchau.